E vamos falar sobre a minha, sobre a sua, sobre a nossa Dogezilla. Estamos aí observando o mercado. Você já tem acompanhado em nosso canal toda essa parte de correção que o Bitcoin está fazendo e trazendo todas as memes junto. Mas agora aqui a Dogezilla, vamos passar um fato bem interessante que não acontecia há um bom tempo, que você precisa saber como está esse andamento. Será que agora já está na hora da retomada tanto do Bitcoin como das memes? Se você aqui ó ainda não assistiu esse vídeo voltado à parte do Bitcoin que fizemos falando sobre a retomada de preços, já busque a informação para que você seja sempre bem informado. Vamos voltar aqui abrangendo a sequência da nossa Dogezilla, onde temos para passar para vocês sobre o gráfico diário, sobre informações voltadas à comunidade. Voltada à parte do gráfico, você já observa que não observamos esse movimento há um bom tempo. Qual o movimento? 27,98% de aumento nesse candle na hora desta gravação. O mercado, todos sabemos que ele é volátil, pode estar aí aumentando essa cotação ou caindo. Mas o que observamos é essa frequência que estávamos já nos 7 dias observando de queda, e agora essa movimentação já antes informado para você sobre as agulhadas que estavam buscando melhores patamares. Aqui você observa que estamos trabalhando na casa dos 15 zeros, estávamos tentando aí a 13 zeros, estávamos ali 14, 13, e o mercado fez aquela forte correção, estamos trabalhando aqui então na casa de 15 zeros. Você observa na parte de ranqueamento que estamos trabalhando em 3.631. Aqui agora pegamos voltado à parte do gráfico, onde temos aqui o gráfico diário, que é bem interessante de se observar. Toda essa movimentação gráfica aqui positiva, essa agulhada novamente, veio o fluxo comprador, outra agulhada e mantendo compradores até o momento. Observamos aqui o gráfico dos 7 dias, onde falamos a vocês a respeito dessa forte agulhada. Então, novamente, o mercado vem trabalhando nessa sequência. Esperamos que, a partir desse fluxo aqui diário que observamos agora, já há a possibilidade de uma melhora nessa cotação. Vamos observando e passando para vocês sempre o mais rápido possível. Vocês sabem que não é nenhuma recomendação de compra ou de venda de qualquer ativo do mercado financeiro, são apenas os nossos estudos que gostamos de estar passando para vocês. Aqui você já tem a parte do fluxo nas corretoras, onde observamos a Pancake, que está trabalhando aqui na casa de 92,62%, logo depois a Hotbit com movimento de 8,98%. Então o fluxo da Hotbit está sempre aí buscando a casa de 9%, que antigamente aí você observava que estava trabalhando na casa de 6%. Observamos essa melhora de cotação junto à Hotbit. Vamos pegar a parte da comunidade para que já possamos passar para vocês o que há de mais novo passado pelo pessoal da comunidade da Dogezilla. E claro, se você ainda não é inscrito em nosso canal, aproveite, inscreva-se já participe de nossa comunidade e tenha todo dia sempre boas informações para sua melhor tomada de tese sobre várias criptomoedas que abordamos junto ao canal. E se você tem alguma criptomoeda que você não encontra muita informação em outros canais, coloque já em nossos comentários para que a gente possa fazer um vídeo personalizado para você e você ter sempre boas informações. Aqui voltado à parte da Dogezilla da comunidade, já temos aqui o pessoal falando a respeito de toda essa movimentação que está tendo, essa queda junto ao mercado, onde o pessoal aqui da Dogezilla, voltado aqui às Américas, vem falando, sim, esse mercado está sangrando, mas é melhor você acreditar que é uma questão de tempo. Já voltaremos aqui resumindo, então fazendo todo aquele rugido para que as pessoas fiquem focadas aí em suas estratégias, como já aconteceu no passado. O Bitcoin fez toda aquela movimentação de queda, trazendo todas as memes, altcoins da época, em 2017, 2018, está acontecendo novamente. Então o pessoal está acreditando que logo mais o movimento estará voltando aos seus patamares anteriores. Então, amigos, já coloquem junto aí as suas redes sociais, hashtag Dogezilla, entre outros que vocês gostam e tenham em suas carteiras,
para que possa o pessoal estar sempre observando, as corretoras sempre observando a movimentação da comunidade, podendo aparecer novas estágios que possam melhorar a cotação de nossas criptomoedas. Então gostamos de passar o mais rápido para vocês essas informações. Obrigado pela parceria de vocês e até o próximo vídeo.